probably say. I can probably say. Olha só, em 2 semanas até concorrente também vem aqui e tira foto. É, show de bola, hein?
Qual o nome do senhor? Isaac. Já soltou muita pinça, Isaac? Porra, muito. É, ainda solta ainda? Ainda solta. É. Graças a Deus. E olha, meu divertimento é esse aí. É mesmo? É. O senhor tem qualidade só? Tô aposentado, agora é só soltando pipa agora. A sua idade é? Eu tô com 66. 66, meu garoto. E você mesmo? Solta pipa? Qual teu nome primeiro? Fabiano. Fabiano, solta muita pipa? Solta. Solta. É, garoto. Diz uma coisa, tem quantos aninhos? 11. 11 anos? É, parceiro, Deus te abençoe aí. E a primeira dama aí? Filme forte aí, quando é balhar. Filme forte. É? Pô, show de bola aí, galera. Aí. Olha lá, aqui só dá Vasco, galera. Aqui só dá Vasco aqui. Tu é vascaíno, Jacinho? Nossa, Flamengo. Tu é Flamengo? Flamenguista. Ah, tu é flamenguista, Jacinho? É. Mas não tô vendo pelo do Flamengo. Ou porque vende muito, ou não tem. É, galera, show de bola aí. Vamos tirar as fotos, vamos tirar a foto do pessoal, galera aí. Aí, parceiro aí. Aí, ó, só dá Flamengo aí. Aí, boa, ó. Vamos pra quem é isso aqui? Pro Jean? Aí, ó. Tô aqui com o Jacinho aí. Pipinha aí, comprei com ele aqui. Só tá lá em Copacabana, galera. É o aço, galera. Vamos junto aí, ó. Balão e pipa, tem tudo a ver, galera. É, diversão aí. Tem quantos anos, parceirinho? Eu tenho 11. Qual é o teu nome? Matheus. Solta a pipa mesmo? Solta? Solta. Aê, Matheus, Deus te abençoe. Oi. Já sim, um abraço, que Deus te abençoe na tua lojinha aí. Muito sucesso, muita alegria, tá? Tá? Qual é teu nome? Falou, Lena, falou, Lena, fala. Deus te abençoe, tá, Lena, tá? Paizão, paizão, paizão? É, é. Aê, qual é teu nome? Guilherme. Guilherme, parceiro, show de bola aí. Aê. A Santa Pipinha é também primo, vai? É primo. É primo, a Santa Pipa também vai? É primo. Vai. É, galera, show de bola aí. Tamo junto aí, ó. Aqui é a Avenida Urbana, que número aqui, Gerson? 84. 83, galera. É, passou, só faltou o 17 no meio, mas tá bom. 84. 83. Galera aí. Show de bola, galera. Pertinho do mercado Guanabara ali, ó, galera aí. Aí. Show, show, show. Valeu, Gerson. Obrigadão, tá, cara?